Porque tem aquele empresário, você já deve ter ouvido eu falar, que tem aquele empresário Zeca Pagodinho, né? Aquele empresário que está deixando a vida levar, deixa as coisas levar ele. Ah, vamos tocando, vamos ver o que que acontece, vamos ver mês que vem, acho que agora melhora. Será que o empresário que age assim, ele consegue ser um empresário automotivado? Não consegue ser automotivado. Então, para ser automotivado, você precisa ter objetivos. Mas esses objetivos têm que ser transformados em planos. Planos que você corra atrás, planos que você tenha uma estratégia, que você tenha um planejamento e que você olhe para esses planos e diga assim, ó, esse plano é maior do que meu problema. Esse plano é maior do que eu vou ter que fazer para superar esse plano. Porque o problema é o seguinte, ó, às vezes tem coisas que a gente precisa fazer na empresa e talvez a gente não goste de fazer. Talvez a gente não tenha tanta motivação para fazer. Mas esse empreendedor dotado desse comportamento, esse empreendedor que ele é automotivado, ele olha para aquela tarefa e ele diz assim, ó, isso é bacana, isso é importante, porque isso vai me levar a esse objetivo e eu quero esse objetivo. Então, a automotivação faz com que ele supere todas essas coisas.